Criançadas, tudo bem com vocês? A Projanete está aqui hoje para estar gravando mais uma videoaula, tá? Da apostila de Natureza e Sociedade, tá? Hoje a gente vamos estar iniciando nossos meios de comunicações. Então a Projanete vai estar fazendo a leitura e vocês acompanhem aí, ok? Vamos lá? É a página 166. Os meios de comunicação são usados para informar, divertir, enviar e receber mensagem, entre outros, ok? Então a gente temos o que? A televisão, o rádio, o telefone, jornais e revista, computadores, tá? Ó, a carta também é um meio de comunicação, o cinema passa bastante informações para a gente, tá? E os livros didáticos também, correto? A página seguinte é a página 167. E aí vamos começar as nossas atividades, ok? Vamos lá? Observe a cena e circule os meios de comunicação, tá? Então, ó, aqui a gente temos uma pracinha, tá? Cheio de pessoas, cada um tá usando um meio de comunicação. Então, vocês vão estar observando e vão estar circulando, ok? A página seguinte é a página 168, que fala o seguinte, ó. Para se comunicar, as pessoas usam os meios de comunicação. Faça um X nos meios de comunicação que você costuma utilizar na sua casa. Então, aqui nesta atividade, ó, vocês vão estar observando os meios de comunicação que vocês têm em casa e vão estar fazendo um X, ok? Na página seguinte, vamos fazer o quê? Vamos fazer uma pintura, ok? Vamos lá? Pinte os meios de comunicação. Então, aqui, ó, vocês vão observar que tem vários objetos. E aí tem os meios de comunicações. Vocês vão estar pintando cada meio de comunicação que aparece na atividade acima, ok? Abaixo fala o seguinte, ó. Para você estar numerando conforme as cenas, ok? Então, ouça a leitura das frases e enumere as cenas. Então, número 1, o papai está vendo e ouvindo as notícias. Então, com a ajuda da mamãe, vocês vão estar fazendo essa atividade, ok? Número 2, o papai está ouvindo as notícias. Número 3, o papai está lendo as notícias. Então, vocês vão estar numerando conforme está pedindo aqui na atividade acima, ok? Na página seguinte, a página 170, tá? Então, a gente vai fazer, a professora Janete vai falar e vocês vão estar observando aí, vamos lá? Em sua casa, há quantos meios de comunicação, certo? Preencha os quadradinhos das colunas de acordo com as quantidades, tá? Então, aqui eu tenho um rádio, um telefone, uma TV, um computador, tá? E temos o que? Alguns livros aqui. Aí vocês vão estar observando quantos rádios vocês têm em casa, vocês vão colocar o número nos quadradinhos abaixo, ok? Quantos telefones, quantos computadores, quantas TV e quantos livros você tem, certo? E abaixo tem uma resposta pessoal. Vocês vão estar respondendo com a ajuda da mamãe qual é o meio de comunicação que existe em maior quantidade na sua casa. Aí vocês vão observar o número que vocês colocaram aqui, o número maior, vocês vão estar escrevendo o nome do objeto que tem mais uso na sua casa, certo? Aí vocês vão estar, aqui fala o seguinte, ó, ele é o mais usado, sim ou não? Aí vocês vão marcar um X aqui, ó, se é sim ou não, certo? A nossa atividade de hoje termina aqui, até a próxima aulinha, tá? E fique com Deus. Um beijão para vocês todos.